Eita, Bibi. Na negativa, nas costas dele, parece que tinha um... Ó, tem um lá na, tem um na árvore. Aí complicou pro Arthur, porque tem uma line na frente e tem um nas costas na árvore. Lá deitado, lá na árvore, lá, ó. Ó, é complicado, tropa. Nas costas do jogador Arthur, temos então um adversário. Vamos tentar ver quem é o... se dá tempo, né, de pegar o... Será que é o... é o fight. Aí, ó. É o único jogador... Sabe por que ele não quer atirar? Porque não quer entregar a posição, porque ele acha que Aí, vai entregar, vai atirar? Porque se ele atirar, vai entregar a posição dele pro time da outro adversário que tá lá na frente. Então não seria fácil, não é bom pra ele. Ó, ou ele mata, ou ele atira pra matar, que se ele não matar, apesar que ele não sabe se o cara tem gelo ou não, que não, e não tem, parece, né? A outra line vai tentar matar então a tropa o último jogador da fight. Eu acho que é isso que tá acontecendo aqui nesse momento. O que dá de entender, né? Eu não falo mais nada. É vapo. Agora tem que correr, né? 3 dias treinou, porque agora a sua posição tá então pro seu adversário. É complicado, ó.